Salve rapaziada, beleza? Segunda-feira de manhã a gente tá com um probleminha aqui numa Volvo XC40. O ano dela aqui no que é dele? 2019. 2019. Tá com um probleminha aqui, um barulhinho não muito legal. Se for ver ali, ó, tem marca até de algum ferro bateu ali, alguma coisa perto do chassi do carro. Vamos ligar lá pra ver o barulho então. Aqui, ó, vamos ligar lá pra ver o barulho. Ó, já dá pra ouvir lá na frente o barulho, né, galera? Olha o barulho que tá fazendo. O barulho lá na frente, galera, depois que a gente desligou aqui, o barulho parece ser entre o alternador e o esticador ali, né? O esticador, como vocês podem ver ali, é uma espécie de uma mola grandona assim, ó, que faz a tensão da correia, né? Aparentemente é lá. Antes que vocês perguntem, esse carro tá aqui, ó, a quilometragem 65.319 km. Carro praticamente novo. Só que não tá mais na garantia, tá? Já foi averiguado e não tá mais na garantia. Vamos desmontar e vamos ver qual vai ser o diagnóstico agora. Então, galera, o processo de desmontagem não foi fácil, né? Como vocês podem observar aqui. Nós tivemos que desmontar toda a parte de carenagem aqui da correia dentada. Tivemos que tirar o coxim do motor, colocar um apoio embaixo do motor, né? Para o motor não cair. Tivemos que desmontar tirar aqui o reservatório do esguicho. Mostra aquele parafuso também que tinha caído também. Então, outro fato intrigante foi que esse parafuso aqui, ele tava caído aqui, ó, nesse lugarzinho aqui, ó, tava aqui, ó. Tava ali, ó. Né? E a gente não sabia de onde ele caiu, né? Aí outro fato interessante foi que nós achamos um parafuso idêntico, né, como vocês podem observar, que vai parafusado aqui, ó, no coxim do motor. Provavelmente esse carro, durante as manutenções na concessionária, talvez um dos técnicos, né, talvez tenha deixado cair esse parafuso, não encontrou e colocou um novo, né, no lugar. E esse parafuso ficou ali alojado naquele lugar ali. Então, pessoal, a gente achou o defeito aqui do carro, certo? Eu só queria mostrar pra vocês aqui, ó, o que a gente achou aqui perdido dentro do carro. A gente achou essa espécie de mola aqui, né? E também achou o parafuso também. A gente também achou esse parafuso aqui, ó. Ambos caídos ali no motor ali jogado. Mas o técnico vai explicar melhor pra vocês o que aconteceu. Também vai explicar o funcionamento do esticador, né? Que funciona com uma espécie de mola desse tamanho assim, ó. Eu vou pedir pra ele explicar pra vocês aqui no vídeo, então. Então, meus amigos, depois de todo o processo de desmontagem, constatamos que aquele barulho era proveniente aqui dessa polia do alternador, ó, como vocês podem observar, olha só a folga, né? Também constatamos que essa mola que estava caído lá em cima do protetor acabou saltando daqui de dentro da polia, ó. Nesse saltar fora aqui, ó, com o motor funcionando, essa polia, quer dizer, essa mola, ela estava pegando lá no chassi, onde deixou todo pinicado, ó. Que é um fato intrigante, né? Porque o carro é novo, né? 2019, e não era para acontecer isso, né? Ó, olha só, vocês podem ver aí, ó. Olha só a folga, né? Então aqui nós vamos ter que trocar essa polia, né? O problema vai ser encontrar essa polia, né? Porque como o carro é novo, é um lançamento, provavelmente vai ser difícil de encontrar peças, né? Dor aqui da correia do alternador, olha só que coisa alienígena. Nós vamos ter que, na hora de montar, nós vamos ter que comprimir essa mola aqui, usar alguma artimanha para poder comprimir essa mola para a gente conseguir colocar de volta a correia do alternador, né? Vamos ter que trocar também essa polia aqui que já tá ruim também, né? No caso, o funcionamento dela aqui vai ter que encolher ela para colocar. Vai ter que comprimir a mola aqui para poder instalar novamente. Senão não tem como colocar ela. É isso aí, galera. Como ele falou aqui, o
O principal problema vai ser encontrar essa polia, né? Acredito eu que na autorizada vai vir o alternador inteiro, né? Vai vir o alternador inteiro. Com o motor funcionando, essa mola acabou roçando, né? Pegando aqui na parte do chassis aqui, onde deu toda essa marca de pinicado aqui, ó. E no processo de desmontar a gente constatou também que o coxinho do motor tá estourado, vamos ter que substituir. Mostrando mais um pouquinho aqui do processo de desmontagem, né? Nós tivemos que tirar todo esse protetor para barro aqui, né? Para poder ter acesso aqui à parte inferior do motor. Tivemos que tirar também o protetor do motor para colocar o apoio ali, né? Para o motor não cair, né? E é isso aí.